Ora bom, salve rapaziada, aqui estamos nós. A motinha ali do senhor, tá bom? Ele saiu daqui agora, meus brothers. Tivemos aqui evento. Tivemos aqui a conversar uma hora, se não passou. Vamos tirar o bichinho, que eu estou a sentir aqui uma ventaneira. Está bom? Bom, rapaziada, aqui estamos nós para mais um videozinho. Vamos passar já por aqui. Está bom? Olé, vamos passar por aqui. Oh, uau, adoro. Está bom, pessoal? Bom, aqui estamos nós. Desta vez estou com o filtro ND4 e estou com a câmara no manual. Está bom? Ok, e olha só, meus brothers, agora como é que está? Pessoal, eu vou-vos contar uma coisa, vou escurecer, caraca, mano, vou deixar ficar assim por aqui, tá bom? Eu acho, oxe, camarazinha, vamos lá, bom, põe a camarazinha direita. Bom, rapaziada, eu agora estou a ver com mais detalhe, afinal, no manual. Meus brothers, eu estive com este senhor a conversar, se não passou de uma hora. Pessoal, eu adorei falar com este senhor, meus brothers, está bom? Caraca, meu, ponho-me a olhar para cima, pronto. Deixem-me ver se ele está no modo... assim, modo GPS, bom, tá bom, vamos lá. E ele já correu, hein? Ele já correu isto tudo que eu estive, olha, tirei o cartão do, vamos clarear um pouco, mas é, eu tirei o cartão do drone para lhe mostrar as filmagens, pessoal. O homem conhecia tudo quanto era sítio destas rabinas que aqui estão, meus brothers, está bom? E ele é daquele tipo de pessoa que sai de casa de manhã, deixa aqui a motinha, está bom? 48% de bateria do telecomando, antigo. Vai dar para fazer mais este voo. Ele sai de casa de manhã, meus brothers, de madrugada, e automaticamente ele trepa estas montanhas todas, ele corre isto tudo, meus brothers. E ele passeia estes sítios todos, cada sítio que eu lhe mostrei que fiz esses voos aí, e ele conhecia os sítios todos, mano. Vamos, ih, caralho, enganei-me, agora tenho acesso ao ISO. Vamos ver o que é que está bem lá em cima. Vamos ver... Olhem para isto, meus brothers, fazer o focozinho. É, meus brothers, mas já está mais que provado que tem que ser a câmara, tem que ser no manual. Vocês acreditam que ele conhece estas escarpas todas? Brothers, ele conhece estas escarponas todas, meu. Tá bom? Vamos subir aqui estas escarpas já agora, hein, tio? É assim, não posso olhar muito para arriba porque ele baixa-me o gimbal para baixo. Agora tenho mais nitidez, tá bom, pessoal? E olhem o que corre o bichinho, aí vai de gás, ó. Agora dei-lhe gás, hein? Tá, ó, ele cisma, pronto, vamos subir. Assim, com calma. E ele disse-me que já viu aqui vários animais, tá bom? Como aquelas cabras... aquelas cabras selvagens do monte, já viu aqui vários e vários animais, diz ele. É que, aliás, ele até já tirou fotografias a alguns, está bom? A 2 metros de distância, diz-me ele. Ok? Epá, ele era uma pessoa, cara, muito, muito, muito gente boa. Muito simpático homem, epá. Rima aqui com ele. Pessoal... ele até chegou a um ponto, pronto, que ele deu-me um abraço, meus brothers, tá bom? E ele abraçou-me, o homenzinho, mano, tá? Que boa pessoa que eu encontrei, mano. Mas muito boa, mesmo, sem dúvida alguma. Isto agora já vai chegar aos 500 metros, rodeu, tio.
Não vai dar para ir bem, bem mais lá em cima. Não sobe tudo, brother. Em cacete, ó. Nós subimos isto tudo, mas já está mais que provado que é isto branco que está ali, pessoal. Cacete, só pode ser uma pedra, né? Vamos lá ver. Isto só pode ser uma pedrinha. Um calhau. É um calhau mesmo, ó. Branquinho. Está bom? Aqui vamos nós, ó. Caraca, havia de aparecer agora. Vocês acreditam que já são perto de umas 5 horas da tarde? E eu estive este tempo todo na conversa aqui com o homenzinho, meu. Tá bom? Epá. Pronto, é assim, também confesso, meu, que disse aquelas palavras. Epá, eu falei aquilo. Olhem que florzinhas bonitas aqui, vermelhinhas. Eu falei aquilo porque, assim, geralmente. Geralmente nunca aparecem. Geralmente nunca aparecem pessoas. Tá bom? Ele já está a usar sensores. Ok? Vamos lá tentar chegar mais pertinho, mesmo da planta. Devagarinho. Olhem só como eu de longe já vi esta florzinha, ó. Olha que flor bonita, ó. Uma roxinha. E uma vermelhinha, rosinha, tá bom? Vamos ver se tem alguma coisa em cima para eu poder subir. Tá bom? Eu estou quase a chegar aos 500 metros de altura. Vamos lá. Ainda sobe? Sobe mais? Sobe? 490 metros. Isto trepa tudo este drone, brother. Cacete, meu. Prontos, ok. Chegamos aos 500 metros de altura, já não trepamos mais. Mas eu disse aquelas. Olha só, pessoal. Ih, mano do céu. Espera aí, o que é que eu estou a ver bem lá em cima? São vacas ou o que é aquilo? Olha, pessoal. Bem, o homenzinho tinha razão. Olhem elas aqui. Olha, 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 olha. Olha como ela corre. Brother. Olhem o que eu vim descobrir. É pena que não consigo subir mais. Olha, ela vai descer. Ó. Uau! Brother, cacete, deixei de a ver. Onde é que ela está? Ih, o que aqui vai delas, mano? Olha! Olha o que aqui vai delas, brother, ó! Olha só, mano! Nossa, brother, olha, olha, olha! A imagem que eu estou a conseguir, brother, olha para isto, mano, ó! Brother do céu, hein? O que eu estou a ver? Olha o que elas correm, mano. Nossa, vamos descer, olha. Bem o homenzinho, olha, só foi o homenzinho falar, brother, olha. O que elas correm por aqui abaixo, mano, ó. Ixi! Elas estão todas assustadas. Aquela já vai a subir, olha. Esta já está aqui a subir. Vamos deixar as outras e vamos vir aqui a esta. Olhem ela ali, olha. Vamos tentar descer e vamos tentar lá ir. Espera aí. Vamos vir. Eu sou piloto no bagulho, hóstia. Vamos tentar lá chegar de fininho. Vamos ver. Sem fazer muito barulho, ó. Olhem ela aqui como ela corre, brother, olha. Nossa, mano. Pai do céu, ó. Ela separou-se das outras. Vamos deixá-la ir e agora vamos ir lá embaixo e vamos ver se vimos as outras. Desculpem lá porque este vídeo já foi mais agitado porque elas são muito rápidas, né? Onde é que as outras estão, hein? Encontrá-las, está bonita. Está bem, está. Nunca mais, brother. Nunca mais as vi. Está bom? Cacete, bom. Onde é que elas estão, brother? Fiquei totalmente perdido no raio do vídeo. Vamos dar aqui uma olhada à volta, a ver se as vimos. O que eu descobri? Uma centena dessas cabras do monte. Eu vou falar nelas. E elas apareceram, brother. Está bom? Cacete, eu acho que já nunca mais as vejo. Olhem só, brother. Ih, cacete, vamos pôr a imagem aqui assim.
Ora bom, ele está, está a uma distância boa, 58% de bateria. Olha, emprestem. Hã? Será que fica muito escuro? Eu acho que está bom assim, pessoal. Eu estou com o ND4, vou pôr assim. Eu já nem sei, pessoal. Assim, pronto, fica assim, já era. Caraca, mano! Nunca mais as vi, olhem só que voo. Olha só, vamos descer aqui e vamos vir bem aqui, olha. Pessoal, aqui é esta ponta desta pedra. Bom, um abraço para todos, desculpem lá, rapaziada. Tá bom? Vamos chegar aqui, olha só. Nossa, pai do céu, meu brother. Vamos chegar assim aqui. Assim, devagarinho. Assim. Agora vamos vir aqui. Até me está a dar tontura estar aqui, pessoal. Assim, não caias aí, dronezinho. Olha para isto, mano, olha. Olhem só. Que imagem, brother, olha. Nossa, meu, que medo, brother. Que medo, meu brother. Oh, meu amigo. Agora vamos tentar descer e vamos vir por aqui. O que é que ele me está a fazer? Está aqui farto de vibrar. Deixem-me só ver aqui. Ah, é dos sensores, está bom? Bom, vamos descer aqui embaixo. Cuidado, concentração aqui. Meus brothers, mas que catrafada delas, mano. Olha. Está aqui outra grande pedra, meu. Vamos lá descer e vamos ver aqui. Esta pedrona aqui, ó. É tipo uma laje. Ó, nós vai lá mesmo, brother. Ó, nós desce lá. Quase que aterra lá o drone, mano. Ó. Tá bom? Agora vamos. Já viram se de repente eu levanto aqui a imagem e me aparece uma cabra dessas, mano? Tá bom? Ele está aqui farto de vibrar, mano. Cacete. Agora. Agora nunca mais dou com elas. Né? Cacete, ele está aqui a vibrar, porquê? Obstáculo! Ah, tá bem, prontos. Ok, aí já entendi. Tá bom. Ele está farto de dar aqui obstáculo, prontos. Porque eu também estou a andar aqui muito próximo das coisas, né? Tá bom, pessoal. Agora vamos passar por aqui. Assim. Oi, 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 oi,
Nada tem. Prontos. Ok. Agora vou fazer o seguinte. Agora vou. A que altura eu estou? Bom, agora vou fazer aqui uma imagenzinha cinematográfica. Olha o que o drone está lá a dançar com o vento, ó. Está vento. Bom, vamos lá. Agora vou fazer esta cena assim, ó. Tá bom? Assim, ó. Pinheirinho. Uau, espetacular, tá bom, pessoal? E agora vou andando para trás e vou virando o drone, sempre andar para trás. Assim, vou dar a volta, tá bom? Assim, andar para trás e agora vou fazer aquela cena, andar para a frente. Bum, está para a frente. Tá bom? Ok? Bom, pessoal, um grande abraço, forte coração. Eu já tenho 33% de bateria, já não vou estar a voltar atrás daquelas cabrinhas. Aquilo são veados, está bom? São cabras selvagens, bem dizendo. Um grande abraço então, pessoal. É isso, tá? Já estou a ver que dá muito mais resultado. Dá muito mais resultado. Olha, vem lá um carro, olha. Ah, não são carros, são esses borra-botas dos trotinetos, tá bom? Clarear aqui um pouco. Vou puxar o home para trocarmos ideia, que é para eu fazer o servicinho por ele. E é isso, pessoal. Estou com o ND4, o filtrozinho ND4 agora, tá bom? Vamos escurecer. Tenho que me habituar agora ao manual e ao ISO assim, ó. Clarear para cima e escurecer para baixo, tá bom? É aí que eu faço a troca. Pessoal, visitem lá o canal pronto, eu vou pôr aqui a câmara virada para baixo. Assim, câmara manual. Vou pôr assim o gimbal. Assim, todo viradinho para baixo. E é isso, tá bom? Prontos, visitem o canal do amigo Marco Machado. O nome do canal é Olhar do Açor. Deem lá uma força. Deem-me uma força também no canal do Porto Forever Felipe. Tá bom? No KTM Laranjinha, eu vou aterrar o drone. Ok? Ele já está a voltar. Vamos ver onde é que ele vai pousar. Deixem-me ver. Amigo Ibá Mendes, um beijinho grande para a minha fã número 1. Ok? Eu estou aqui, pessoal. Vamos ver o que é que ele vai fazer. Para onde é que ele vai? Nossa, que sensação. Adrenalina, mano. Vamos ver. Ele agora vai chegar para cá. E vai aterrar aonde? Oxi, vai aterrar no mesmo sítio. Vai! Passar a imagem para aqui. Para... Assim. Prontos. Prontinho, pessoal. Por acaso fez uma aterragenzinha boa. Bom, rapaziada, voltemos então aí ao videozinho. Ok? E é isso. Um grande abraço aí para todos vocês. Eu ia tirar os óculos, só que se tirar os óculos não tenho o microfone, tá bom? Ok? Obrigado a todos, pessoal. Espero que vocês gostem destes videozinhos. Aquele abraço no vosso coração. Obrigado pelas vossas subscrições. Como eu tenho adiantado, não se esqueçam aí então de dar uma força aí nos canais aí que eu tenho vindo a nomear aí no ao longo dos vídeos. E também, se entretanto vocês quiserem dar uma força a mais, procurem essas pessoas que são sempre mais ou menos aquelas pessoas fixas que vão deixando sempre comentário nos meus vídeos. Epá, visitem o canal deles e deem lá uma força, tá bom? Não custa nada, meus brothers. Aquele abraço para todos e até ao próximo. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, que foi uma ótima caçada, meus brothers. Eu nunca na minha vida vi um grupo de cabras selvagens, tá bom? Assim, meus brothers.
Cheguei mesmo naquela hora certa. Pá! Pessoal, aí que eu vou cair. Segura-te, brother. Um grande abraço a todos. Fiquem todos bem. Um beijo no vosso coração. Um abraço, Brasil, Portugal, todos vocês. A você que está aí desse lado, que me assistiu. Até ao próximo. Vemo-nos no próximo vídeo, pessoal. Sempre com coisinhas novas. Tchau, tchau. Fui!